mensen der golven. Hoor je het lied van de zee? Vaar met me mee om de wereld, mijn kind. Kom, kus me en ga met me mee. Ao senhor Damião Luiz Mavesoli, presidente de honra
96-97, o reconhecimento da Sociedade Recreativa Guabirubense pelos serviços prestados ao clube. Guabiruba, 24 de agosto de 97. Pediria... ao Dr. Carlos Mori, a homenagem da Sociedade Recreativa Guabirubense pelos serviços prestados ao clube. Guabiruba, 24 de agosto de 97. Nós vínhamos conversando o quanto é importante manter as tradições. E temos que continuar para o próximo ano fazer com que esta festa fique ainda mais bonita. E eu gostaria de agradecer hoje à Sociedade Guabirubense e ao Clube Caça de Tiro. Vendo as pessoas que, de uma forma ou de outra, sempre têm colaborado para a nossa festa. Algumas famílias vieram em peso, a gente percebe pelas mesas, vieram prestigiar o nosso almoço, a festa, passar para o pessoal da diretoria do tiro, fazer algumas entregas de premiação dos tiros que foram feitos do campeonato Liga de ontem. Boa tarde a todos. Nós vamos fazer entrega agora do torneio realizado ontem entre os sócios não atiradores de tiro ao alvo. Vamos começar pelo décimo prêmio, com 78 pontos, 1x, que é o Diego Kohler. O nono colocado. Essa é a segunda, essa é a terceira, ó. Ó, esse é o ponto, ó, primeira, segunda, terceira. Pronto? Eu pediria um minutinho de atenção, que chegou um momento importante agora na sociedade, onde vai ser entregue os prêmios para o rei do clube, primeiro cavaleiro e segundo cavaleiro. Engraçado, quem ficou rei do clube com 50% da arrecadação doou esse dinheiro para o clube dos atiradores. E se a pessoa não se fizer presente, depois nós vamos tentar cobrar isso dela também. Começando a entrega desse prêmio, segundo cavaleiro, foi o senhor Márcio Gomes. Sabe onde está o carro? Não.
Tchau. Vai. Pega a bateria que tá lá dentro. É o rei do clube. Eu gostaria que o senhor prefeito municipal, doutor Luiz Moser, se tivesse presente, já que a pessoa não está. O rei do clube do torneio realizado ontem foi Corinthians Corvo. O ovo do urso, onde foi feito o torneio ontem, está aqui à disposição para quem quiser conferir as inscrições que foram feitas e a premiação. Obrigado.
habe sie ohne Verstand quer durch das Feuer gerannt. Doch es hat sich die Liebe in unsere Herzen gebrannt. Im Paradies auf Zeit halte ich dich in den Armen. Die Leidenschaft ist groß. Temos aqui a placa que o Lauro vai levar para o pai dele e também temos um buquê de flor que eu vou pegar, que está ali no canto, para entregar para a Nora. Eu gostaria de chamar agora mais um ex-presidente que muito colaborou e todo ano ele está aqui na festa. Ele foi presidente em 67 e 68. Vamos adivinhar quem é. Quem se lembra e quem foi o presidente em 67 e 68? Ele está aqui conosco e eu gostaria que ele viesse aqui com a filha Maria Helena para receber a homenagem. Senhor Álvaro Palma, a senhora. Quero pedir ao Lauro para que faça o melhor. A filha, por favor, entregue essa plaqueta ao seu pai. Seu Álvaro não se lembrou mais. Meus parabéns, felicidades para vocês. Tá? Para a filha Helena, vai um buquê de flor como reconhecimento e por terem acompanhado o pai de vocês. Muito obrigado a vocês. É emocionante, mas é gostoso. Muito obrigado ao seu Arno, ao Edson, aos outros filhos. Muito obrigado por terem comparecido aqui hoje. E agora nós vamos homenagear uma pessoa que também, todo ano, vem nos prestigiar. E que é uma pessoa que sempre participa, muito alegre, muito contente, está sempre aqui com a família. Não foi presidente, mas quem sabe um dia será. E homenageado como grande colaborador, nós chamamos então o Vicente Cola com a esposa dele, para que venha aqui receber a nossa homenagem. Uma salva de palmas. Peço ao Carlito para que entregue a placa ao Vicente, ao Lauro. Parabéns, Vicente. Obrigado por ter colaborado. Tu merece isso aí. E um buquê de flor para a esposa do seu Vicente. Deixa para nós. Deixa para nós. Enrasta. Parabéns, Vera. É a Vera do Vicente, não é a Vera Ficha. É a Vera do Vicente. A Vera Ficha também é. Também é. A Vera Ficha também é do Vicente. Então tá bom. Obrigado, Vicente, por tudo. E compareça sempre aqui. Como visitantes, nós temos aqui o Clube de Caça e Tiro Índios.
Se o Flávio vence, para levar para o presidente Getúlio. Isso não se compra. Obrigado, seu Flávio, por ter comparecido. Compareço sempre. Obrigado. Um abraço lá para o pessoal. Muito obrigado. Gostaria de chamar agora da Sociedade Esportiva Rio das Pedras, Ipirã, o presidente Joaquim Segundo, com uma camisa do Guarani Base para levar para o clube Segundo, que é o primeiro. Os parabéns e felicidades, tudo de bom lá para vocês e para o clube de vocês. Do Casemiro Araújo Brusque, eu gostaria de chamar o vice-presidente Armando Imo. Gostaria de chamar da Sociedade Casemiro Ipiranga e Brusque, o diretor do tiro, Marcos Galassini. Marcos Galassini Ipiranga, obrigado por prestigiar a nossa festa. Gostaria de convidar o presidente do Clube Esportivo 10 de Junho, Dr. Roque Dierstaben, para quem vem aqui receber, em primeiro lugar, o título benemérito do Clube da Sociedade Recreativa Guarulhense. Aliás, é um título patrimonial que ele está recebendo, ele não é benemérito. Não é benemérito, só que esse é vitalício do Pagoeiro. Meus parabéns, tem um recibo que ele precisa assinar, como todo associado. Muito obrigado, Dr. Roque. Também uma camisa do Fábio Benzi para levar lá para o 10 de junho. E felicidade lá no clube. Se quiser falar algumas palavras, temos a palavra livre daqui a pouco. Ele agradece em nome do 10 de junho. Muito obrigado, Roque, por ter comparecido. Hoje, um aniversariante que já a maioria das pessoas sabe, que é o Lauro. E temos um outro aniversariante amanhã, que é o Vicente. É terça. E temos um aniversariante que ontem, que é o Damião Neto, Damião Mafesoli Neto. Então eu gostaria que todos juntos cantassem um parabéns a eles e a todos que durante a semana que passou e a semana que vem tem um aniversário. Parabéns a você. O rei do clube, que é chamado o rei do bicho. Nós temos então, como segundo cavalheiro, temos uma surpresa, uma novidade. Segundo cavalheiro, Aldo Kohler Filho. Aldo Kohler Filho, segundo cavalheiro. Ah, ele está trabalhando. O Marino está recebendo a medalha, mas o Lauro está pegando, já buscando o Marino, o Aldo. Pra...